E seguem até a próxima sexta-feira as inscrições para o mutirão de catarata. Pessoas acima de 60 anos são prioridade. Estão abertas em Picos as inscrições para a primeira etapa do Mutirão de Catarata 2024. A iniciativa busca descentralizar os procedimentos da capital, permitindo que os moradores de municípios mais distantes tenham acesso ao serviço. Esse mutirão da catarata tem as prioridades. O que é prioridade? São pessoas que já fizeram a cirurgia de um olho, pessoas com mais de 60 anos e pessoas imunizadas do Covid-19. Esses mutirões eles acontecem para facilitar o acesso da população, porque a maioria dessas cirurgias elas são feitas em Teresina. Então, esses mutirões eles acontecem para agilizar essas listas de esperas que são enormes, né, com cirurgias. Para ter acesso aos mutirões, as pessoas devem estar inseridas na fila de espera por meio do sistema de regulação estadual, que é feito pelas secretarias municipais de saúde. Dona Luísa atende aos critérios prioritários, pois já realizou a cirurgia no olho direito em uma outra etapa do mutirão. Quem quiser vir fazer, pode fazer, porque o médico é médico de responsabilidade. E a profissão dele são muito boa. E eu fiz e me arrependi. O mutirão de cataratas tem o objetivo de desafogar as filas de atendimento para pacientes que buscam por esse tipo de cirurgia. As inscrições para o mutirão estão sendo realizadas na sede da Secretaria Municipal de Saúde e seguem até o dia 19 de abril. Essa é uma parceria entre as Secretarias de Saúde do Estado e do município. A gente está se esforçando o máximo para atender, né, o que for necessário para estar tá fazendo esses cadastros. E acredito que durante essa semana nós vamos ter a população procurando, nós vamos atender. Vamos fazer com que as coisas realmente cheguem a quem realmente tem necessidade.